lugar fantástico é esse, velho? Tu tinha parado de gravar? Preciso passar por algumas pedras aqui. Isso é Nordeste! Chegar no lugar desse e não tomar banho, não fez nada. Vai cair na água, Cristiano. A água tá geladinha, velho. Temperatura agradável, tá um calão. Valeu aí pela dica de ontem. A dica de hoje foi de 5 anos.